Aí, olá, boa noite para você que acompanha o nosso Quem Sabe Mais ao vivo pela TV Cidade Canal 16, toda noite de terça-feira. É o programa que nós perguntamos. Pergunta mais resposta igual prêmios do programa. E hoje começa tudo de novo, né? Porque o casal Wilson e Valdirene perdeu o último programa. No segundo programa deixaram tudo a perder. E o casal que ganhou vem hoje tentar o segundo programa. Será que eles vão ganhar hoje? Vamos ver o que acontece no programa de hoje, né? É o Quem Sabe Mais ao vivo pela TV Cidade Canal 16, a minha, sua, nossa TV. TV que mais cresce da região. Apoio da Cultural vem lá do Leite Salerno. Quando você for comprar leite, leve Leite Salerno para casa. Retire ou você vai consumir o produto que é de alta qualidade. Você pega a embalagem, recorte a parte verde que você está vendo no seu vídeo, a parte branca, vermelha, coloca no envelope com a frase relacionada ao Leite Salerno e mande pra gente. Vamos estar sorteando aí 2 triciclos, 2 bicicletas. Coloque o nome completo do seu filho ou da sua filha e a idade, que é muito importante. Apoio da Nippon Car, Centro Automotivo. Na hora de fazer balanceamento, alinhamento, limpeza de bicos e ejetores, vá até a Nippon Car. Fale com o Chigueiro, fale com o pessoal lá no Jardim Dourado, na Avenida Perimetral. Fone 2426154-241-1330, aqui em Bitinga, Nippon Car Centro Automotivo. E na hora de você uniformizar sua empresa, trocar o uniforme, serviço em adesivos, uniformes, canetas, brindes, todo o serviço em adesivo é com a RM Brindes, ali na rua Bom Jesus, 1108. Vai lá, fale com o João, fale com o pessoal. A fone tá aí no seu vídeo, 2426234. RM Brindes, tá bom? E Caipiródromo Bitinga, final de semana não tem Caipiródromo devido ao baile do Havaí, mas Caipiródromo é o ponto de encontro da região. Final de semana, nesse final de semana, não tem Caipiródromo, mas está aí o Caipiródromo. Um abraço para o Bino, é o ponto de encontro da região. Vamos estar sorteando diversos brindes aqui no programa, hein? Daqui a pouquinho eu falo para vocês. Mostra para mim, Charles, a dupla que arrebentou no último programa. É, não teve jeito, não deu chocolate para o Wilson e para o Valdirene, arrancou eles fora, que a minha amiga tirou fora do programa. Boa noite, tudo bem, Luciana? Sorridente como sempre, está calma, tranquila, como é que você está? Calma. Tá bom ganhar ou não? Pretendemos, né? Pretende. Quando fala pretende, assim, sem convicção, não vai, viu? Mas vamos ganhar, então. Vamos ganhar, então. E aí, o Robson, vai ganhar ou não vai? Com certeza. Olha aí, com certeza. Muito bem, muito bem. Muito bem, com certeza, então, né, Robson? O segundo programa vai estar no papo, né? Opa, espero, né? Vamos ver se a dupla de azul hoje não dá mole para essa dupla de branco, né? Porque você sabe, se der branco, vai dar azul. E se der azul, vai dar o meu amigo... Tudo bem, Johnny? Boa noite. Boa noite, Liberto. Boa noite a todos os telespectadores que estão nos assistindo. Vamos ganhar ou não vamos? Hoje, a gente espera ganhar e vamos ver. Vamos ver quem vamos sabe ver. Mais. No final do programa, vocês conferem se dá azul ou dá branco. Boa noite, Meire. Aí, vai ganhar ou não vai, Meire? Pretendo, né? Pretendo. Todo mundo está convicto de ganhar. Vamos ver se ganha. Vamos ver se ganha, então. Bom, lá então, vamos começar o programa. Está no ar o Quem Sabe Mais ao vivo. E a tiro para o ímpar, por gentileza, as duas... Moças, quem ganhou? Tem a vantagem de sair na frente e a desvantagem de sair na frente. Vocês sabem disso, né? Vamos lá, então. O bloco variedades vale 30 pontos cada pergunta que vocês acertarem. Vamos lá, equipe branca. Robson de Tato e a Luciana Florencio. Em qual país está localizado o Mar Morto? Vocês acham que o Mar Morto, nós estamos perguntando aqui no programa, vocês acham que está em... no Líbano, Jordânia, Marrocos ou Líbia? Aonde está localizado... Em qual país está localizado o Mar Morto? Tempo. A. Letra A. Letra A. É. Posso perguntar? Pode perguntar. Tem certeza? Não. Não tem certeza. Atenção, produção do Quem Sabe Mais. A resposta está errada. Seria alternativa B, Jordânia. Lá sim está o Mar Morto. Não no Líbano. Como queria que a Luciana, que o Mar Morto estivesse no Líbano, né? Vamos ele lá. Tá morto mesmo, tanto faz. Vamos lá então, agora pergunta para a equipe azul, a Mary e o meu amigo, o Johnny. Olha, vocês conhecem velódromo? O velódromo é um local para a prática de que tipo de esportes? Vocês acham que no velódromo se pratica automobilismo, atletismo, ciclista ou maratona? Velódromo, já ouviram falar de velódromo? Não, não ouviram falar de velódromo, mas... Que prática de esporte se faz no velódromo? Tempo esgotado. Letra B, atletismo. Tem certeza? Não estou certo. Não vou chutar. Quando eu disse que não tem certeza, é um problema. A resposta está errada. Seria ciclista. Oh, o velódromo. Não gosta ainda.
O velódromo se platica ciclista. Vamos lá então, vamos lá, Luciana Florencio e Robson de Tardo. Bola voltou para vocês, hein? Vai ligando aí, o 97036406. Tem diversos brindes para sortear no final do programa, hein? Inclusive dois convites para o baile do Havaí. Vamos lá. Pergunta, Robson de Tarto e Luciana Florencio. Ai, essa eu vou te contar. Incomensurável é algo enorme, desmedido, simples, pequeno, fácil, claro, difícil, complicado. Incomensurável. Já ouviu falar disso? É algo? Tempo. Vai lá, Robson. Incomensurável. Já ouviu falar? É a D. Você vai de D? É. Tem certeza, Robson? É mais ou menos. Esse mais ou menos. A resposta está errada. Enorme. Desmedido seria a resposta certa. Eu tô achando que... Vai ser difícil o placar hoje, em produção. Atenção com as canetas calculadoras na mão, que os pontos vai ser difícil hoje. Vamos lá então, equipe azul, pergunta: qual prefeito construiu o Cristo na entrada da cidade? Agora sai os 30 pontos do programa. Sarto, Nicola, Lucínio, Roosevelt. Nós perguntamos o programa e você responde: qual prefeito construiu o Cristo na entrada da cidade? Foi Roosevelt. Roosevelt, certo. Tá certo disso? Pode perguntar. A resposta está exata, 30 pontos. Que pergunta difícil, né? Você de casa sabia também, telespectador, caro amigo telespectador, no sofá é fácil, no sofá o Johnny é o rei, sabe tudo. Aqui no programa não sei não, viu? Por enquanto, mera semelhança com o rei, né, o Charles? Pergunta para vocês agora, vamos lá. Pergunta pro Robson de Tato, que está com um penteado novo hoje. É a Luciana Florencio, né? O Prêmio Nobel da Paz é anualmente entregue em que cidade? Copenhague, Helsinki, Estocolmo, Oslo. Onde é entregue o Prêmio Nobel da Paz? Anualmente. Entregue em que cidade? Tempo. Letra C. Letra? C. C. Tem certeza disso? Posso perguntar? Posso Pode perguntar? Perguntar. A resposta está... errada. Óculos seria a resposta certa, alternativa. O que aconteceu com vocês, hein? Ah, vamos com calma, né? O que que aconteceu? Será que bateram com a cabeça a terça-feira última que saíram do programa? Hã? Meu Deus do céu. Vamos lá. Na hora de fazer o balanceamento, alinhamento no seu carro, deixar o carro em ordem, rodar com segurança, Nippon Car, lá no Jardim Dourado. Vai lá, o pessoal treinado para fazer a suspensão, freio do seu carro, hein? Pergunta. Vamos lá, Johnny Meire. Pergunta. Essa é fácil, hein? Essa é fácil. Qual era o deus romano da guerra? Nós estamos perguntando no Quem Sabe Mais. Qual era o deus romano da guerra? Marte, Júpiter, Hades, Netuno. Qual era o deus romano da guerra? Marte, Júpiter, Hades, Netuno. Tempo. Respondo é letra B, Júpiter. Vamos saber se a resposta é certa. Júpiter. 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 A resposta está errada. Marte. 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 Você respondeu Júpiter, é Marte. Não sei não, hein? O que você acha, Charles, meu caro amigo de programa? Vai empatar. Porque a equipe azul está com 30 pontos, a branca, nada. Está atrás do placar, está na lanterna. Né? Lanterna do programa. A gente é humilde. Vamos lá, pergunta para a equipe branca. Robson de Tarto e Luciano, vamos marcar, porque essa pergunta é fácil, né? Em que país sul-americano foi chamado de província Cisplatina? Chile, Colômbia, Uruguai, Equador. Estamos perguntando no Quem Sabe Mais. Em que país sul-americano foi chamado de província Cisplatina? Chile, Colômbia, Uruguai, Equador. Tempo. Tempo esgotado. Letra B. Vocês estão chutando hoje. Letra B. Tem certeza? Fala o que você acha. Falei, Robson. Vocês estão em dúvida. Se vocês for brigar, nós... Não, você. Vocês entram num acordo, se for brigar. Vai. Tá bom pra vocês? Letra B. Letra B. A alternativa está... Errada. Uruguai seria. Se for brigar, a gente para por aqui, né, Charles? A gente para o programa. Olha, vai ligando. Olha, precisou de medicamentos, perfumaria, aplicações, entrega domicílio? Farmácia Nossa Senhora Aparecida, até às 10 da noite, ali na Dom Pedro II, 1014, ao lado do pronto-socorro, medicamentos, laboratórios, manipulação de fórmulas, remédios homeopáticos, o melhor preço, tá? Remédios genéricos, dá uma passadinha lá, fale com o Valdir, fale com a sua equipe, entrega rápida, 242-2363. Vamos lá, Charles, e o São Bento paga o prêmio do programa. Peço suscitar algumas ofertas, São Bento. São Bento está com ofertas de arrebentar. Olha, todo mês, todo dia...
tem o dia do aposentado no São Bento. Segunda-feira, dia 30, é o dia do aposentado. Começa com um delicioso café da manhã, presença do boticário, manicure durante todo o dia na loja, sorteio de rodízios da churrascaria Estrela do Sul, brincadeiras, não perca, tá? Atenção, estoura o balão é acima de R$10. Descontos nas compras de 3 até 10%. Comprando São Bento. Agora, dia 30 é dia do aposentado. Vai lá, viu, Charles? Dia do aposentado. Pergunta agora quem responde? Equipe Azul. Vamos lá, Dione. Vamos lá, Meire. Qual destas seguintes palavras não é um sinônimo de mermar? Delimitar, diminuir, minguar, aumentar. Qual dessas seguintes palavras não é um sinônimo de mermar? Debilitar, diminuir, minguar, aumentar. Tempo. Tem certeza? Não estou certo, mas há chutômetro mesmo. É. Vamos lá então, repete no microfone aí. Letra D. Letra D. Alternativa D. Alternativa D. Vamos ver. O Amir não está respondendo nada, hein? Vamos lá, a resposta está... D? Olha, você falou D? D. Está certa. A resposta está exata. 30 Olha, pontos. 60 pontos no programa. Que placar difícil. Vamos contratar um placar eletrônico. Está muito difícil. O que é isso? Vamos lá, Robson. Está nervoso? Está suando as mãos? Por quê? Olha só a cara dele. Olha o penteado novo dele, né? Vamos lá. Pergunta para vocês, equipe branca. Olha, vocês têm que acertar essa. Porque senão o bicho vai pegar. Vocês leram lá? O que é notocórdio? Estrutura celular, bico de aves, embarcação ou mártir? O que é notocórdio? Estrutura celular, bico das aves, embarcação, mártir? Tempo! E aí? E aí? É a letra B. Letra? B. Letra B. Alternativa está... A resposta está... errada. Estrutura celular seria a resposta certa. O que está acontecendo? Caro amigo telespectador, você que acompanha o programa, vocês que assistiram o programa, vocês que assistiram a vitória desse casal, o que é que está acontecendo? Eu pergunto, responde, Charles. Será que estão com medo? Será que bateram a cabeça? Será que caíram da cama? Aconteceu uma coisa assim? Meu Deus, vamos lá. Equipe Azul, vamos lá. Quem sabe agora o Dione e a Meire faz 90 pontos no programa. Porque essa, onde fica a cidade de Palo Alto? Nos Estados Unidos, na Argentina, no México, na Espanha. Onde fica a cidade de Palo Alto? Nos Estados Unidos, na Argentina, no México, na Espanha. Tempo. Letra C, no México. No México? Já esteve lá no México? Não estive, gostaria de ir para lá. Agora, essa pergunta saiu no Show do Milhão. Eu vou de C. Vai de? De C. De C. México. A resposta está... errada. Nos Estados Unidos. É, meu amigo. Onde fica a cidade de Palo Alto? Estados Unidos. Muito bem. Bom, o placar não precisa nem somatório, né? Não precisa nem o placar eletrônico. Está 60 pontos? 60 a 0? Mas agora a gente vai recuperar. Ai, né? Ai. Olha o seguinte, eu vou estar sorteando o final aqui do programa. Vou estar sorteando aqui dois convites para o baile do Havaí. Final de semana não tem caipiródromo, tá? Eu peço você, mamãe, você, papai, você que compra o produto Leite Salerno. Quando você for ao mercado, empora armazém, junte a embalagem, recorte a parte verde, branca, vermelha, coloque no envelope com o seu nome, com o nome completo do seu filho, da sua filha e a idade. Estaremos sorteando aqui no dia 11 de outubro, dois triciclos, kit Leite Salerno e acima de 3 anos, 2 bicicletas, mais um kit Leite Salerno. Está esperando o quê? Mande, junte, entregue no local onde você comprar ou você pode entregá-las direto ali na Rua do Oliveira 830. Mande já quantas cartas você quiser, tá bom? Você que tem seu veículo, cuide bem. Suspensão, freio, alinhamento, balanceamento, limpeza de bicos ejetores. Seu carro está gastando demais, sem rendimento, precisa fazer uma limpeza de bicos ejetores. E é fácil, vá até a Nippon Car, fale com o Chigueiro, fale com a equipe toda e você vai ter o seu carro em ordem, rendendo muito mais. Fazemos o que agora, Charles? Bloco 2? Vamos lá, bloco 2. Vocês sabem mais do que eu aqui no programa? O que acontece aqui?
Esse pessoal sabe mais do que eu? Pega os envelopes para mim, Charles, por gentileza. Esse pessoal está sabendo mais do que eu. O ponto dele está mais alto que o meu. Não é possível. Hã? Não é? Pega aqui os envelopes. Cada envelope desse, está aqui em minhas mãos. Atenção, telespectadores. Vou passar agora aqui para o meu amigo Robson. Está perdendo. Pode escolher. Dentro dos envelopes tem cinco músicas que eles vão acertar, completar o verso. Cada verso completado com pelo menos 3 palavras vale 50 pontos. O jogo pode virar agora. O grupo A está com o Robson de Tato e com a Luciana. O B está lá com a Meire e com o Johnny, lá do Ângelo de Rosa. Muito bem, vamos lá. Vocês saem respondendo. Grupo A sai na frente. Juninho, se estiver pronto, meu caro DJ, pode rodar. Noite. Fico olhando você na parede. Na foto te vejo sorrindo, contente. Nós dois abraçados, que felicidade. Mas vem a tristeza e traz a saudade. É sempre a noite. E aí, qual é a sequência do verso da música de Giovanni Dois Corações? É sempre a noite, aí? E aí? O silêncio é a dor que vem pra machucar. O silêncio é a dor que vem pra machucar? Sei não. Solta aí, Juninho. Pode soltar. Ah, errou, tirou o CD. O meu caro amigo DJ, vamos lá. Eles vão ter que cantar de novo? Vocês vão ter, vocês vão ter uma chance pra cantar de novo. Pode soltar então, vai lá. Molhar o meu olhar. Pensar em nós. Quando apago a luz, escuto a sua voz. Quando apago a luz, escuto quando sua voz. Quando apago a luz, escuto a sua voz. Ok. Quando apago a luz, dá tempo de escutar, hein? Bom, 50 pontos, valeu. No apagar da luz, ela ganhou 50 pontos. Vamos ver. A avó Brandina, a mãe Deise, o irmão Fábio estão torcendo para o Johnny. É, deixa o nervoso de lado, pois você sabe tudo. Ah, ai, tá. Ai. O agradeço, Inácio, viu? O Inácio Teixeira e a Márcia estão torcendo para a equipe azul, já do Bosque, aquele abraço. Deixa eu ver quando meu amigo Juninho prepara lá. Alô para o Randy, para o Will, Paulinho e Magalhães. Paulinho de Magalhães, Paulo de Bias. A tia disse que toda a família estão torcendo para o Johnny. Pessoal do Paineiras, vai aí, Johnny. Oi, então, um abração. Vai lá, vamos ver se você sabe cantar agora. Abraço para todo mundo que está me assistindo em casa, os familiares, então, tá. Ao pessoal que estuda comigo na escola, que faz o normal, né? Beleza. Magistério. Vamos e também cantar? Um abração pro pessoal da oficina do teatro de domingo. Vamos cantar, Johnny, vai lá, canta. Não pedi que ela ficasse. E aí? Não faço a mínima ideia. E aí, Meire? A música é boa. E aí, Meire? Não sabe. Como é que seria, Juninho? Ela sabe que na volta. Ela sabe que na volta. Muito bem. Vocês estão na frente ainda por 10 pontos. Pode passar para a dianteira agora se você acertar o compresso dessa música, hein? Um abraço, pessoal, que está ligando para o nosso programa, tá? Vou sortear no finalzinho também uma camiseta azul, uma camiseta branca. Ligue para o nosso programa, está aí sorteando diversos brindes. Um conjunto da Cindy Joias com gargantilha, pingente e brinco. Olha só no final do programa, hein? 2 convites para o baile do Havaí. Uma bolsa, uma capa para skates. Vamos lá. Nossa, Juninho, você é pronto para rodar? Eu quero ser o seu amor. Eu quero ser o seu amor. Ok, com direito a paradinha do faz com tudo, rapaz. Brincadeira, 50 pontos.
já estão na frente, hein? Já deixaram aí 4 de dianteira, 40 pontos na frente. Ah, meu Deus do céu, hein? O bicho vai pegar. Vamos lá, Johnny, vamos cantar. Vamos cantar, vamos lá. Complete o verso dessa música, Juninho. Juninho Bala, se estiver pronto, pode rodar. Se estiver pronto, pode rodar. Música para a equipe azul com o Johnny e com a Meire. Vocês vão ver se sabem cantar, hein? Pode rodar. Se você vai rir da minha cara, eu já conheço o teu sorriso, nem o teu olhar. Teu sorriso é só disfarce, que eu já nem preciso. Sinto dizer. Ele tava cantando, eu achei. E aí, menino, vai arriscar nenhum palpite? Não vai arriscar? Ele tava cantando junto. Eu tinha certeza que você tava cantando. Eu pensei que você tava dublando a música. Roda, Juninho, como é que seria? Que amo mesmo, tá ruim pra disfarçar. Ai, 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 ai. O Lauro está mandando um abraço pra Lu, pessoal da Vila Maria. Alô, Vila Maria. É, o Lauro lançou moda. É meu amigo, Lauro. O Lauro lançou moda aqui no programa, cabelo arrepiado, né? Ai, ai, ai. Bom, vai ligando pro nosso programa, vai ligando rapidinho aí, finalzinho tem brindes pra você ganhar aqui no programa, tá? Olha, compra-se ouro, anéis, brincos, pingentes, correntes, pulseiras, gargantilhas, alianças, peças em geral, tá? Paga-se à vista 97138309. Liga e venda o seu ouro. Pode rodar, Juninho. Música pra equipe branca. Roda aí. Pra ficar junto de mim, alguém que me queira amar também. De noite, se a chuva cair, eu quero deitar e dormir. Eu quero deitar e dormir. Ok, 50 pontos. Sabe, pergunta não sabe nada, mas cantar. Mas cantar, eu vou te contar, hein, meu amigo, hein? Tá cantando barbaridade aqui, tá cantando e cantando. Se cantar bem afinadinho, ganha um ponto extra no programa. É, no final. E um beijo pro pessoal lá da Sari, né? A gente faz aula lá, você canta também. Pessoal da Sari, você canta também? Tá fazendo aula de canto? Ah, eu canto e encanto, né? Você viu? Canto e encanto, hein? É, bom, vai ligando nosso programa aí, tem vários brindes no final aí. Vai lá, música pra equipe azul, pode rodar, Juninho. Ah, seu amor, e mudei a minha voz naquele instante. Te falei coisas que mexem, emocionam o coração. Insisti em te encontrar pra te falar dessa paixão. Também. Fala no microfone, te liguei, fala no microfone. Te liguei só pra dizer. Te liguei só pra dizer, vai lá. Mas você me respondeu. Você me respondeu tão decidida. Não sei. Ai, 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 ai. Já vi que a Meire e o Johnny não canta. Nunca. Juninho, se estiver pronto, pode rodar a música pro Robson de trás, pela Luciana, que ao contrário, estão cantando tudo. Pode rodar, Juninho, se estiver pronto. A música que vale mais 50 pontos. Pro Robson de Tarte, pra Luciana, roda lá. Ok, 50, mais 50 pontos. Ô, meu caro amigo Johnny e cara Simar Meire, vamos reagir no programa. Vamos cantar pelo menos uma. Vamos cantar. Pode rodar, Juninho, se estiver pronto aí, música pro equipe azul. Pode rodar, se você estiver pronto, tem que cantar agora, senão o bicho vai pegar. Canta, complete o verso dessa música. Rodeio. Eu quero te ver, sentir seu calor e amar você. Cowboy de rodeio, eu quero. Cowboy de rodeio. Ok, 50 pontos. É, foi assim meio na indecisão, mas valeu. Acertaram, né?
Essa quase que a Luciana canta também. Meu Deus do céu. Vamos ver. Você vai cantar mais uma. Vamos lá. Porque eles acertaram todas até agora, Charles? A equipe branca todas? Meu Deus do céu. Juninho, meu caro amigo DJ Juninho, se estiver pronto, pode rodar a música da equipe branca, do Robson e da Luciana. Os pedaços dentro do meu coração, por isso eu juro que eu deixaria tudo se você ficasse. Meus sonhos, meu passado, minha religião. Depois que vai, eu sei. Ah lá, vai o tempo. Depois de tanto tempo. Esqueci. Depois de muito tempo, né? Agora, não. Perdeu. Como é que seria, Juninho? Depois de tudo, estás fugindo. Pisaram na bola na última música. Na última música. Pisou na bola, escorregou no tomate na última música. Fala aí, última música, meu caro amigo Johnny e Meire. É a última música de vocês também. Chance de vocês fazerem 100 pontos nesse bloco. Porque eles ali, ó, dispararam. Vamos lá, Juninho Bala, se tiver pronto, música, última música para a equipe azul, pode rodar. Se tiver pronto aí, vocês têm que acertar, cantar o verso dessa música, complete o verso. À noite, todos os faróis iluminando a escuridão. Eu sei.